O bolo ainda fumegava. As velas apagadas em uníssono tinham deixado um rastro de cera derretida sobre o glacê branco, como lágrimas secas. Eu as vi primeiro, os dedos dele entrelaçados aos dela, o movimento rápido e íntimo para soprar juntas, como se fosse a coisa mais natural do mundo. O riso dela, agudo e falso, cortou o ar antes que eu pudesse reagir. Feliz aniversário, amor, ele disse, sem olhar para mim. O copo de vinho escorregou da minha mão. O som do cristal se estilhaçando no chão foi o único barulho na sala por um segundo. Todos os convidados, amigos, familiares, pessoas que eu havia alimentado com meu próprio dinheiro, congelaram, os sorrisos presos nos rostos como máscaras mal coladas. Só então ele virou a cabeça devagar, como se soubesse o que ia encontrar. Seus olhos se arregalaram. Não gritei. Não chorei. Apenas deixei o guardanapo cair sobre o prato, com uma precisão que me surpreendeu. O tecido branco absorveu o molho do jantar que eu havia preparado por horas, manchas vermelhas se espalhando como sangue. Sai, disse tão baixo que só ele ouviu. Ela ainda segurava a taça, os dedos trêmulos. Ele hesitou, a boca entreaberta, como se fosse explicar, como se existisse uma palavra no mundo que pudesse consertar aquilo. Mas eu já tinha me levantado, os saltos afundando no tapete persa que ele havia escolhido juntos numa viagem a Istambul. Lembrei do modo como ele me beijou na loja, como jurou que era para sempre. Agora repeti. Ele recuou, tropeçando na cadeira. Ela pelo menos teve a decência de baixar os olhos. Vi quando ele pegou as chaves sobre a mesa, quando a mão dela tocou seu braço como se quisesse impedi-lo. Mas ele já estava indo, os passos acelerados, a porta da frente batendo com um estrondo que ecoou pela casa vazia. Silêncio. Os convidados começaram a murmurar, a se levantar, a inventar desculpas. Alguém tentou me tocar no ombro, afastei-me. O bolo continuava lá intocado, as velas apagadas como um presságio. Peguei a faca de servir e cravei no centro, bem onde os nomes Feliz Aniversário, Clara estavam escritos em glacê dourado. O corte foi limpo. Quando olhei pela janela, o carro dele já não estava mais na garagem. Nem ele nem ela, nem as mentiras que haviam deixado para trás. Só eu, o vestido rasgado na costura, aquele que ele disse que me fazia parecer uma deusa andando descalça sobre os cacos do copo quebrado, sem sentir dor. A noite estava quente. O vento levou as cinzas das velas para longe. A casa cheirava a cera derretida e perfume caro, aquele que ele me dera no Natal passado, com um bilhete que dizia para a mulher que me faz acreditar em eternidade. Agarrei a garrafa de vinho aberta sobre a mesa ainda pela metade, e levei aos lábios sem me importar com o gosto amargo que se misturava ao sal das lágrimas. O líquido escorria pelo queixo, manchando o colarinho do vestido, mas não me importei. Nada daquele tecido importava mais. Do lado de fora, os últimos convidados se dispersavam em grupos murmurantes, lançando olhares furtivos para trás, como se esperassem que eu desmoronasse ali mesmo, na varanda. Uma das primas de Lucas, aquela que sempre me olhava com um sorriso condescendente, parou junto ao portão e disse algo para a irmã, que balançou a cabeça em sinal de reprovação. Não precisei ouvir para saber do que falavam. Coitada. Sempre soube que ele não era para ela. Ela é muito intensa, muito difícil. Fechei os olhos e respirei fundo. O som da faca ainda rangia na minha memória, o glacê dourado grudando na lâmina como sangue seco. Dentro do quarto, a bagunça era meticulosa. As gavetas abertas, as roupas dele jogadas no chão como se tivessem sido arrancadas com pressa. No criado mudo, o relógio de pulso que ganhará do pai, herança de família Clara, cuide bem, brilhava sob a luz amarela do abajur. Peguei-o, passei o polegar sobre o mostrador e então o atirei contra a parede. O vidro estilhaçou-se em 1000 fragmentos, e o ponteiro dos segundos continuou a girar teimoso sobre os escombros. No armário, escondida atrás dos ternos impecáveis, encontrei a caixa. Não era grande nem chamativa, apenas uma caixa de papelão marrom, amassada nas pontas, como se tivesse sido aberta e fechada muitas vezes. Dentro, cartas. Não as minhas. Não as que eu escrevera para ele nos primeiros meses de namoro, cheias de promessas e sonhos tolos. Estas eram diferentes. Papel timbrado de hotel, envelopes com selos de cidades que ele jurara nunca ter visitado a trabalho. Meu amor, não aguento mais esperar. Desta vez prometo vamos embora juntos. A última data era de 3 dias atrás. Levei a caixa até a cozinha e a coloquei sobre o balcão, ao lado do bolo destroçado. Acendi o fogão, segurei uma das cartas pela ponta e a segurei sobre a chama. O papel pegou fogo devagar, como se resistisse, antes de se transformar em cinzas que dançavam no ar, leves como as velas de aniversário. Uma a uma queimei todas.
Quando só restou a caixa vazia, peguei as chaves do carro, aquele que compramos juntos, que ele insistira em dirigir porque você é muito nervosa, Clara, e saí. Não trancei a porta. Não apaguei as luzes. Não olhei para trás. O motor rugiu na noite e eu dirigi sem destino, as mãos apertando o volante até os nós dos dedos ficarem brancos. A estrada serpeava à frente, iluminada apenas pelos faróis e pela lua cheia, que parecia rir de mim, indiferente. Parar só quando o tanque estivesse vazio. Só quando o corpo estivesse tão exausto quanto a alma. E então talvez eu pudesse começar a esquecer o som daquela porta batendo. A estrada se estendia como uma cicatriz no asfalto, e o carro devorava quilômetros sem que eu percebesse. As placas passavam em borrões azuis e brancos, nomes de cidades que não significavam nada. Atravessei vilarejos adormecidos, onde as casas se aglomeravam como velhas em rodas de crochê, e postos de gasolina com luzes amareladas que pisavam sem força no chão. Não parei em nenhum. O rádio estava desligado. O silêncio era um peso concreto, como se o ar dentro do carro tivesse se solidificado. De vez em quando, o farol alto de um caminhão vindo em sentido contrário rasgava a escuridão, cegando-me por um segundo, e eu fechava os olhos sem reduzir a velocidade. Não importava. Se houvesse um abismo à frente, eu o atravessaria do mesmo jeito. O tanque começou a gemer quando o ponteiro do combustível já estava muito além do vermelho. O carro tossiu, engasgou, e por fim parou à beira de um trevo deserto, onde a estrada se dividia em 3 caminhos iguais, como as garras de um animal hesitante. Desliguei o motor e fiquei ali, as mãos ainda grudadas no volante, os dedos dormentes. A lua, agora mais alta, jogava minha sombra distorcida no capô, uma silhueta curvada, como se carregasse algo pesado nas costas. Saí do carro e o ar noturno me atingiu como uma lâmina fria. Respirei fundo, sentindo o cheiro de terra úmida e grama queimada. Não havia nenhum sinal de vida, apenas o zumbido distante de um transformador e o chiado dos grilos. Caminhei até a beira do asfalto e me sentei na grama, as pernas cruzadas, os cotovelos apoiados nos joelhos. A caixa de papelão vazia ainda estava no banco do passageiro, amassada como um caixão em miniatura. Não chorei. As lágrimas tinham secado há semanas, evaporadas na mesma hora em que ele disse não dá mais, com aquela voz calma, como se estivesse comentando o tempo. Mas a raiva ainda estava lá, um carvão em brasa no peito, queimando devagar, sem chamas. Pensei em todas as vezes que eu tinha engolido palavras, sorrido quando queria gritar, fingido não ver as migalhas de outras mulheres em sua camisa. Pensei na última discussão, quando atirei o prato contra a parede e ele apenas suspirou, como se minha fúria fosse um incômodo menor, algo a ser varrido junto com os cacos. O vento soprou mais forte, e eu fechei os olhos. Quando os abri, havia algo brilhando na grama, a poucos metros de distância. Levantei-me e me aproximei. Era um pingente de prata, uma pequena lua crescente com uma pedra azul engastada. Peguei-o entre os dedos e virei-o sob a luz fraca. Não era meu. Não era dele. Pertencia a alguém que tinha passado por ali antes, talvez dias, talvez anos atrás, e o tinha perdido sem perceber. Guardei o pingente no bolso e voltei para o carro. O tanque estava vazio, mas as chaves ainda brilhavam na ignição. Sentei-me no banco do motorista e fechei os olhos novamente, desta vez por mais tempo. Quando os abri, o céu já clareava, tingido de um rosa sujo, como se o dia nascesse com vergonha. Liguei o carro mais uma vez, só para ouvir o som do motor. Ele não pegou. Tentei novamente. Nada. O silêncio voltou, mais pesado agora, definitivo. Saí do carro e comecei a caminhar. Não importava para onde. A estrada à frente era apenas uma linha reta, sem curvas, sem surpresas. Mas eu seguia porque não havia mais nada a fazer. O pingente no bolso batia levemente contra a coxa a cada passo, como se estivesse contando o tempo. E pela primeira vez em meses, não pensei nele. Não pensei em nada. Apenas caminhei, enquanto o sol subia atrás de mim, queimando as últimas sombras da noite. O asfalto estava quente sob as solas dos sapatos, mas eu não sentia o peso. A poeira subia em espirais finas a cada passada, como se a terra estivesse respirando. Não havia carros, nem postes, nem sequer o zumbido de um inseto. Só o vento que agora soprava fraco, arrastando folhas secas em círculos sem destino. O pingente no bolso parecia mais pesado a cada quilômetro. Eu não o tirava, não o olhava, mas sabia que estava lá, como uma segunda sombra. Em algum momento parei. Não por cansaço, mas porque o ar mudou. Uma corrente fria desceu pela nuca, mesmo com o sol já alto. À frente a estrada não terminava, mas algo nela havia se alterado. Uma mancha escura no horizonte, como tinta derramada no chão. Quando me aproximei, vi que não era uma mancha, mas um corpo.
Um corvo bicava distraidamente a manga rasgada de uma jaqueta de couro. O homem estava deitado de costas, os braços abertos como se tivesse caído do céu e esquecido de se levantar. Seu rosto estava virado para o sol, os olhos semiabertos, secos. Não havia sangue nem feridas visíveis. Só o cheiro acre de algo queimado, como fios derretidos. Ajoelhei-me ao lado dele. O corvo voou para um galho retorcido à beira da estrada, observando. No bolso interno da jaqueta, encontrei um maço de cigarros amassado e um isqueiro sem gás. Nada mais. Nem carteira, nem documentos, nem o brilho metálico de um pingente como o meu. Levantei-me e segui adiante. O corvo acompanhou meu passo por um tempo, até que a estrada voltou a ser apenas uma linha reta, sem corpos, sem sinais. Mas agora eu sabia que não estava sozinho. Não exatamente. O sol queimava a pele, e a sede começou a doer na garganta. Lembrei-me do carro abandonado, da água na garrafa esquecida no banco traseiro. Voltei os olhos para trás, mas a estrada estava vazia. Não havia rastros de pneus nem poeira suspensa. Só o horizonte limpo, como se o carro nunca tivesse existido. Tirei o pingente do bolso pela primeira vez em meses. Era um pequeno disco de prata, desgastado pelo tempo com uma inscrição que já não se lia mais. Segurei-o contra a luz. Não refletiu nada. Guardei-o de volta. E continuei andando. A poeira se erguia em espirais finas a cada passo, como se a terra respirasse debaixo dos meus pés. O calor era um peso físico, uma mão quente pressionando minha nuca, insistente. Não havia som além do farfalhar seco da grama rasteira e de vez em quando, o estalar de um galho quebradiço sob as botas. O corvo não estava mais à vista, mas sua presença persistia como um eco. Não era uma sombra, nem um presságio, era algo mais antigo, algo que se movia nas bordas do que eu conseguia enxergar. Às vezes, quando o vento mudava de direção, parecia que ouvia o bater de asas distantes, mas quando me virava, só havia o céu vazio, um azul pálido e sem nuvens. Cheguei a um trecho onde a estrada se alargava, como se algo tivesse sido arrastado através dela. Não havia marcas de rodas nem pegadas, apenas uma faixa de terra revolvida, seca e rachada. No centro, uma coisa brilhava. Aproximei-me devagar, com a sensação de que estava violando um acordo tácito. Era um espelho quebrado. Os cacos estavam espalhados em um padrão quase intencional, como se alguém os tivesse disposto para formar um círculo imperfeito. No maior deles, ainda inteiro o suficiente para refletir, vi meu rosto, mas não sozinho. Atrás de mim, a uma distância que não correspondia à realidade, uma figura alta e indistinta se movia. Não era o corvo. Era algo que usava a forma de um homem, mas se desmanchava nas bordas como fumaça presas a ossos. Não me virei. Respirei fundo e pisotei o espelho com a bota. Os cacos estalaram, e a imagem se despedaçou junto. Quando levantei o pé, só restava poeira e fragmentos opacos, inúteis. A figura havia desaparecido. Segui em frente. O sol começou a declinar, tingindo o céu de um vermelho enferrujado. A sede era uma faca agora, cravada entre as costelas. Foi então que avistei a casa. Ela não estava lá antes. Não poderia estar. Era uma construção baixa, de madeira escura e telhado inclinado, quase enterrada na paisagem, como se tivesse crescido do chão junto com as ervas daninhas. Uma chaminé fina soltava um fio de fumaça que se dissipava antes de chegar ao céu. Não havia cerca nem porta, apenas uma abertura retangular onde a escuridão se acumulava densa. Parado à distância, senti o pingente esquecido no bolso esquecer seu peso. Ele estava quente agora, quase queimando. Tirou-o novamente e desta vez, quando segurei contra a luz moribunda, algo brilhou na superfície gasto, não um reflexo, mas uma palavra. Lembre, não era a inscrição original. Era algo novo, gravado em letras que pareciam se mover quando eu piscava. Guardei-o de volta e avancei em direção à casa. Dentro, o cheiro era de terra úmida e cinzas. Uma lareira apagada ocupava o centro do cômodo único, rodeada por bancos de madeira tosca. Nas paredes, objetos pendurados balançavam levemente, como se tocados por uma brisa que não existia. Ossos branqueados, cordas com nós complicados, um espelho inteiro, este coberto por um pano escuro. No fundo, uma mesa. Sobre ela, um jarro de barro e 2 copos. Um deles estava cheio de água. A sede me empurrou para frente, mas parei a meio caminho. Sabia que não deveria tocar. Sabia que a água não era para mim. Você demorou, disse uma voz atrás da mesa. Não era uma voz humana. Era o som de folhas secas sendo esmagadas, de pedras rolando em um rio seco. Virei-me lentamente. A figura sentada na cadeira não tinha rosto. Ou melhor, tinha muitos.
Camadas de pele transparente se sobrepunham como páginas de um livro antigo, cada uma revelando um contorno diferente, um queixo afiado aqui, uma boca costurada ali, olhos que se abriam e fechavam em ritmos descompassados. Sente-se, disse a coisa. A estrada é longa, e você ainda tem muito a perder. Não obedeci. Em vez disso, apertei o pingente no punho até a prata morder a pele. O que você quer? Perguntei. A figura inclinou a cabeça, ou o que deveria ser uma cabeça. As camadas de pele se rearrumaram, e por um instante vi meu próprio rosto olhando de volta, distorcido, como se refletido na água suja de um poço. O que todos querem, respondeu. Que você lembre.